começa hoje a nova rodada de liberações do FGTS. A gente vai saber mais detalhes direto com a repórter Daniele Popov, ao vivo do Palácio do Planalto. Bom dia, Dani. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia a todos. Como você disse, começa hoje a liberação do saque emergencial do FGTS e o calendário, ele segue o mês de nascimento do beneficiário, que poderá receber até R$ 1.045 de contas ativas ou inativas. Vamos saber mais então na reportagem. A liberação de cerca de R$ 38 bilhões para o saque emergencial do FGTS faz parte das medidas do governo federal para reduzir os impactos na economia causados pela pandemia do coronavírus. É o caso dessa recepcionista carioca que teve redução de jornada e de salário para manter o emprego. E ela já tem destino certo para o dinheiro. Pretendo quitar algumas dívidas que estão pendentes. O depósito é feito exclusivamente na poupança social digital, aberta de forma automática pela Caixa em nome do trabalhador. O cronograma de pagamento do saque emergencial do FGTS vai até o final do ano e é de acordo com o mês de nascimento do trabalhador. Nessa segunda-feira, a Caixa começa a depositar para cerca de 5 milhões de beneficiários nascidos em janeiro. No total, 60 milhões de pessoas com saldo em contas ativas ou inativas do Fundo de Garantia poderão receber até R$ 1.045. Os saques em dinheiro ou transferências também para esses trabalhadores só vão estar liberados a partir de 25 de julho. No primeiro momento, a movimentação do valor poderá ser realizada somente por meio digital para fazer pagamentos. Realizar o pagamento em mais de 1 milhão de sites pela internet, em mais de 9 milhões de maquininhas, se a pessoa for ao vivo, em mais de 3 milhões de estabelecimentos, pagar boletos e pagar as contas de basicamente qualquer água, luz, gás, etc. Bem, falando ainda sobre benefícios aos trabalhadores, começa amanhã a liberação do abono salarial aos nascidos entre julho e dezembro, para aqueles que trabalharam com carteira assinada por pelo menos 30 dias no ano de 2019. Então, esses valores do abono, eles variam entre R$ 88 e R$ 1.045 e vai depender aí da quantidade de tempo, né, que o trabalhador trabalhou no ano de 2019. Esse crédito liberado a partir de amanhã é para quem tem conta nos bancos Caixa e Banco do Brasil. Para os outros bancos, esse dinheiro vai ser liberado a partir do dia 16 de julho. E uma boa notícia é que o trabalhador que ainda não sacou o benefício referente ao período de 2019 e 2020 poderá fazer ainda nesse período. Eu volto com vocês. Obrigada pelas informações ao vivo, Daniele.